Salve, tropa do like! Ele pica, rapaziada. Fala, fala, rapaziada. Vamos estar vendo aqui os melhores momentos entre Palmeiras 4 e Coritiba 0. Ah, já era, rapaziada. Verdade, já era, mano. Entrega a taça pros caras, pô. Entrega a taça. Nós falamos desde o começo do campeonato. Galera fica nesse, troca de líder. Assume aqui, o Corinthians é líder. Aí no outro é o Fluminense, no outro é não sei quem, no outro é não sei quem. Falei, nós falamos ainda, o Palmeiras tava dando mole. Tava dando mole umas rodadas no começo. Tá ligado? Tava empatando, não tava vencendo direto. Aí nós falamos, se eu deixar o Palmeiras pegar a liderança, vai ser difícil tomar dos caras. E foi o que aconteceu. Olha, o que que tá acontecendo, né, na verdade? O Palmeiras não para de vencer. Os adversários que estão na vice-liderança também vacilam demais quando o Palmeiras empata. E é isso, mano. Entrega a taça pros caras. Já era, mano. Brasileiro do Palmeiras. Abel mais um título. O título que tava faltando. Agora, Abel, some. Some do Brasil. Some do Brasil, meu amigo. Vai pra Europa. Vai pra Europa. Você não é bom? Vai pra Europa. O título que tava faltando pro Palmeiras é o brasileiro. E o Palmeiras vai ganhar um brasileiro. O Abel, então, na sua passagem pelo Brasil, vai ter conquistado todos os títulos, quase todos os títulos possíveis. Aqui no Brasil, todos os títulos, né? Foi campeão estadual, foi campeão da Recopa, né? Da Supercopa. Eu acho que foi da Recopa mesmo contra o Atlético Paranaense, foi? É, né? Recopa. Foi campeão da Copa do Brasil. Foi campeão da Copa do Brasil? Foi campeão, né? Isso que eu não sei, mano. Acho que foi, pô. Foi? Foi sim. Olha, rapaz, eu até tava esquecendo. Foi sim. Foi sim. Foi, pô. Porque no ano acho que ganhou a Copa do Brasil e Libertadores. Libertadores. E... que tava faltando pra eles era brasileiro. Brasileiro. E foi o primeiro ano do Abel, acho que ele ganhou a Copa do Brasil. Parabéns, seu Abel. Agora falta o senhor. Vambora. Pega suas malas. Vai embora, Abel. Vai pra Europa, pô. E Abel, vai embora. Abel, chega. É isso, mano. Vamos assistir aqui o que aconteceu, né? É. Não deu pro Coritiba, mano. Não deu pro Coritiba. Tô vendo ali na capa ali o Mike, né? Ah, já sabia, pô. No jogo passado também tinha feito gol. Ah, já era, mano. Isso entrega é isso. Taça, mano. Brasileirão, mano. É do Abel, parabéns, Abel. Parabéns, Abel, mas mete o pé do Brasil, mano. Ano que vem, tomara que você não esteja no Brasil. Só isso. Tomara que você vá embora, mano. Quero ver se o Palmeiras vai se manter sem o Abel. Tomara que o Scarpa vá embora. Scarpa vai embora. Tomara que o Veiga também assine um contrato lá com um gol time da Europa, ou do Bruno Renove. Espero que aconteça com o Palmeiras como aconteceu com os outros, né? É. Porque o técnico do Flamengo, do Atlético, foi embora e desandou tudo. Agora, o Abel é o único que continua e todo ano o Palmeiras tá ganhando título. Acho que vai ser difícil ele ir embora, hein? Ah, mano, tomara que ele vá embora. Nossa, o time tem que tirar ele, mano. Tem que vir. Vai embora, Abel. Mano, porra. Você vai fazer uma proposta pra ele, ó. Vem treinar aqui, pô. Vamos tentar ganhar Champions, é isso. Vai embora! Aí vocês contratam o Lisca doido pro Palmeiras. Ó, vamos ver aqui o que aconteceu. Cobrança do Scarpa, bola bem aberta lá na segunda trave. Danilo, toque de cabeça. Porra, bola era boa. Só Palmeiras. Seja sócio. Batida do Scarpa. Olha o primeiro. Olha lá, mano. Porra. Tá mesmo indefensável. Mas, porra, os caras deram uma hora ali no primeiro pau. Porra, tá de sacanagem, mano. Vocês estão brincando, porra. Qual foi do bagulho? Passagem pro é foda, né? Bateu direto, Everton! Ah, mas aí tá de mancada. O Everton também vai pra outro time lá pra fora. É, o Everton tá na hora de sair do Palmeiras também. Chega, já. Chato, tá. Chato mesmo, porra. Olha a chegada do Coritiba. Aí tá de mancada. Alex, mano. As ideias dos caras, olha lá. As ideias. Que isso? Porra. Vai saindo ali o Danilo. Danilo. Mike. Danilo lá. Danilo vai passando pelo meio, prefiro mais a frente. Scarpa tentou passe em direção de desvio. Isso, olha o gol do Chico. Mano, eu falo, quando tudo tá funcionando, você vê, olha aí. Mano, vai falar que ele teve intenção de chutar essa bola pro gol. Ele aposto que ele falou que ele teve intenção de chutar essa bola. Ah, tá, o Rony. Ah, esse Rony é muito cagado, mano. Vai, sai fora. Sai fora, mano. Olha o gol que o cara faz. Tá, que ele teve a intenção sim de chutar. Cara, ele teve a intenção sim. Que isso, mano. Só pra você ver o Piquerez onde tava pra finalizar, mano. 2-0. O jeito do coisa chegar é assim, chegando de fora da área. Não jeito. Chegar mesmo pra escapar. Jogado trabalhado não dá. Ó, nossa senhora, hein. Porra. E o Palmeiras fazendo coisa dentro da área dos caras, mano. Primeiro tempo, pressão. Ó, Danilo, que isso, Danilo. Nossa, tá aí na hora do chute que ele deu mole. Vai ser um golaço, hein. Viu lá
pro meio, vem cruzamento. Pô, mas fechado. Só Palmeiras, hein, filho? Puta que pariu. O primeiro tempo foi do Palmeiras. Aí, segundo tempo. Dois gols em cada tempo. Porra! Que isso, né? Ali não vai pegar esse não. Não pegou ainda, mas. Meu Deus, o Palmeiras é foda, mano. Não tem time, os caras. Nossa, isso também. Valeu. Não vai não. Fez o gol de cabeça, mas o bandeira Kleber Lúcio Gil, que é bandeira FIFA, inclusive. Gol legal, mano. Gustavo Gomes pra falar. Palmeiras. Não dá pra entender, não, né? Não dá pra entender. Tudo funciona. Quando tudo tá dando certo, tá. Quer pra sair mais fácil do que. O que, amigo? O cara perdeu, mané. Tá de sacanagem, mano. Tô falando, mano. Olha lá, só deu Palmeiras, creio. Tá maluco? Porra, golaço. Pô, quem perdeu um gol? Nem é de assistir isso daí, não, mano. Ah, vocês estão de sacanagem. Vocês arrumam um zagueiro decente, rapaz. Palmeiras! Ah, Palmeiras venceu, mano. Campeão, mano. Campeão. Se quisesse entregar, tá? Se você do Palmeiras já pode comemorar. Não adianta você ficar também naquela falsidade de falar: ah, não, pés no chão. Só vou comemorar quando a taça chegar. Ah, vocês sabem que isso aí é tudo caô, de rapaziada. Isso aí é por caô. Só fala isso daí. Isso aí é por caô. Isso aí é da onde pra se manter, rapaz. Ih, ó. Entendeu? Começa, não. Igual o bagulho da Libertadores. Porra, a tropa falando aí, eu sei, rapaziada. A gente acompanha futebol, não adianta ficar nessa, não. Que o palmeirense estava assim, cantando vitória antes da hora, e antes das coisas fica nessa parada, ah, humildade, bagulho. É, para com isso, rapaziada. Pelo amor de Deus. Vamos voltar ao futebol raiz mesmo, de zoar, de par, gente. O torcedor. Se errar, tem que ser real. Errou, entendeu? Se errar, errou. É, ué, quem não pode entrar de salto alto no jogo é os jogadores que vão jogar lá e na hora da arquibancada o torcedor tem que fazer a parte dele, né? E ser real, às vezes. Mas dá uma zoadinha, dá uma brincada, tem que zoar mesmo. Aí os caras, pô. Ah, não, a gente não ganhou nada ainda, tem que ser, tem que perder no chão e tal, que comemorar um pouquinho a soberba, blá, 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 blá. Porra, depois inventaram esse bagulho de colocar essa palavra soberba. Soberba, rapaz. Puta que pariu, toda hora tem um falando isso, mano. Para com isso, mano, vamos parar com isso, entendeu? Entendeu? Eu sei que tem muita coisa de soberba mesmo, mas enfim, então quer dizer que de tanto de falar em humildade... O Palmeiras foi punido na Copa do Brasil na Libertadores? De tanto ser humilde, foi punido. É humilde. Entendeu? Não tem lógica, mano. É, foi desumilde sendo humilde, ó, as ideias. Então, não tem coisa isso daí. Vai ser muito difícil algum time tirar o Palmeiras da liderança do não brasileiro, tem como, mano. Não tem como. O Internacional não vai tirar. O Flamengo já esquece. Não tem como alcançar o Palmeiras. Então já era, mano. Palmeiras é campeão brasileiro. Parabéns aí, torcida palmeirense. Pelo título de vocês. Não são poucos jogos que o Palmeiras precisa vencer pra se consagrar campeão. Mas pra mim, Palmeiras já é campeão, não tem como correr atrás. E já era, mano. Internacional, Fluminense, Corinthians, Flamengo não chega. Não chega, mano. Não chega. Flamengo principalmente, não chega mais. Não chega, mano. Não chega. Já são 12 pontos de distância aí do segundo colocado. 12 pontos, não tem como mais. Não tem como. Tá ligado? Não tem, já era. O Internacional é segundo, 12 pontos. Já estamos na... Qual rodada que a gente tá já? Nem sei, mano. Não sei nem qual rodada que tá já, mas enfim, já era. Entendeu? É. A gente tá nem... Só sei que já tá quase acabando já, mano. Já tá quase acabando o brasileiro. É isso. Entendeu? Já tá quase acabando, já estamos indo pra reta final já do campeonato. Vai ser muito difícil tirar essa vantagem de 12 pontos do Palmeiras. Isso é o segundo colocado, tá? Que é o Internacional. É o Internacional, não consegue alcançar mais. A distância pro segundo, pro terceiro e pro quarto é maior ainda pro quinto, que é o Flamengo. É maior ainda, absurdamente maior a distância. Flamengo não ganha mais. Brasileirão acabou. Brasileirão 2022 pro Flamengo. Acabou. O negócio é correr atrás, de ficar em melhor colocação aí, tentar pegar pelo menos um G4 aí. Um G4, né? Seria bom pra caramba pro Flamengo. Bom pra caramba. E pros outros também, né, mano? Porque aí, se o Flamengo fosse campeão, né? É. Seria bom pros outros, né? Mas o Flamengo não vai ser campeão do brasileiro. Palmeiras vai ser o campeão brasileiro, querendo nós aceitarmos ou não. Vai ser campeão porque é muito, muito, mano. Tinha que acontecer uma catástrofe fenomenal do Palmeiras. Palmeiras ganhar, tinha que perder todos os jogos. Todos os jogos. Eu nem sei quantos jogos vice... Ganhar todos. Ou seja, o Internacional ganhar todos. Agora acho que restam 8 jogos, se o Palmeiras, se não me engano. E aí eu falo pra vocês, o Internacional vai ganhar
os outros jogos? Mano, era pra ele ter ganho esse contra o Flamengo. Os caras preferiram se defender e manter a colocação. Porque se o Flamengo ganhasse também, o Flamengo passava. Faltam uns 8 jogos ainda? Acho que faltam uns 8 jogos. Não, mais ou menos uns 24 pontos de disputa aí. Mano, já era, tá ligado? Palmeiras é campeão brasileiro. Pronto, acabou, pô. E agora? Mais um título pro Palmeiras. Eu não queria que o Palmeiras ganhasse o brasileiro. Que o Palmeiras ganhasse um outro título, mas não ganhasse o brasileiro, tá ligado? Porque agora fica difícil, né? O Flamengo tá. Quando o Flamengo tá quase chegando, os caras vão lá e ganham porra do bagulho. Mas tá bom. Pelo menos a gente tem possibilidade de empatar. Possibilidade de empatar na Copa do Brasil na Libertadores. A gente tem a possibilidade. Possibilidade, né? Mas enfim, espero que o Flamengo vença, mas a gente tem que cuidar dos nossas finais aqui também, tentar ficar mais perto aí no brasileiro possível, que o Palmeiras está bem encaminhado aí na sua trajetória aí. É, verdade. Enfim, a verdade é essa. Eu não queria que o Palmeiras fosse campeão, não. Aceitava até o Inter, mano. Pô, até acabar o Inter. A piada ah, de 41 anos. Edenilson, 41 anos. E lá vai 42. É, mano. Já vai 42. Lá vai 42, hein? E ano que vem, se bobear, 43, tá? É, rapaz. E aí, Pibé, você era nascido? Não era nem nascido. Mano, é duas vezes quase a minha idade. Quase duas vezes a minha idade. Nem a minha irmã mais velha, tem 30 e poucos anos. Pô, mano. Nunca. É quase, vamos supor, a última vez que o Inter foi campeão, minha mãe era novinha, era uma criança. Minha mãe também era uma criança, mano. Meu pai era uma criança. Mas enfim, faz anos, hein? 10 anos. E vai continuar. Mas o Palmeiras não. O Palmeiras é campeão. Ixi. Esse é mais velho que o meu pai. Esse daí, mano, ó. Papo reto, acho que minha mãe não era nem nascida ainda. Boa, meu pai não tava nem sendo feito ainda. Ninguém tava na forma ainda. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto, satisfação. Deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto, rapaziada. Aquele pique. E até a próxima. Valeu, rapaziada. Levanta isso aqui pra mim apresentar. Bora, deixa aí, rapaziada. Mostra pra galera aqui. Mostra pra galera aqui, rapaziada. Tamo junto, rapaziada. Tio Fábio. Valeu, fé para tudo. When I come around, got the whole thing wobbin'.